Olá, amigos do Mercado Livre. Muito obrigado por sua compra. Hoje eu vou ensinar como vocês vão descompactar os arquivos 1000 efeitos sonoros que vocês adquiriram agora no Mercado Livre, tá ok? Primeiramente, muito obrigado. Segundo, você vai receber um e-mail assim, 1000 efeitos sonoros. Olá, muito obrigado por sua compra, tá ok? Aqui embaixo tem a segunda opção, que é um link, né? Que é o link, seria no caso esse vídeo que vocês estão assistindo, tá? Vou ensinar você que tem um e-mail do Google, é mais fácil, porque o arquivo já vai estar abaixo do e-mail, tá ok? Você que não tem um Gmail, um e-mail do Google, não tem problema nenhum. Vou ensinar como você baixar também os 1000 efeitos sonoros, tá ok? Mas para isso você vai precisar de um programa chamado WinRAR. É um programa que descompacta qualquer tipo de programa, tá ok? Mas você que não tenha, vou mostrar também. E você que tenha, vai estar aqui na parte de baixo. Olha só, não, aqui é a videoaula, não, aqui ó. Você clica aqui, ó, automaticamente já vai baixar. Por que você que tem o e-mail do Google? Porque esse Google Drive, você pode mandar arquivos acima de 30 megas. Os outros e-mails você só pode mandar até 30 megas. Então, quem tem o Google, o arquivo já chegou para você. Caso não, olha só, vamos mostrar a segunda opção, você que tem outro e-mail, tá ok? Aqui tem um link direto, ó, olha só, para você fazer o download de 1000 sons. Então você clica, você que não tem um e-mail do Google, clique aqui. Clicou aqui, você já vai cair na página do download. Aí é só você clicar nesse local verde aqui, isso. Dê um clique. Você deu um clique, instantaneamente o arquivo vai baixar. Olha só, já está baixando, está aqui embaixo do lado esquerdo, olha só. Ele demora uns 3-4 minutos para baixar. Depende da velocidade da sua internet, tá ok? Olha aqui, ó. Ele está em RAR, pasta compactada, tá? Agora eu vou ensinar a descompactar e você baixar algum programa para descompactar, você que não tenha. Clicou na terceira opção, você já vai cair aqui, ó, no link do baixa aqui. Aqui tá todos os programas que você pode utilizar para descompactar qualquer tipo de arquivo, tá? Tem o WinRAR, é o que eu uso, tá? O 7-zip, etc, né? E o bom desses programas, pessoal, que um vai ser utilizado só para esses sons dos 1000 sons dos MP3, não. Você pode utilizar para baixar filme, jogos. É um produto muito útil, né? Esse WinRAR. Então vamos lá. Você baixa a sua escolha. Feito isso, ou você que já tenha, olha só, vamos voltar aqui. Vamos voltar aqui, aqui está no e-mail. Você baixe o WinRAR ou não, né? Ou você que já tenha. Vamos voltar aqui, ó, no download, ó, já está terminando aqui. Dá uma aceleradinha, olha só. E vamos descompactar esse arquivo. Vai ver que é muito fácil, muito simples, não requer prática nem tão pouca habilidade. E esse programa é muito bom, viu, pessoal? Esse programinha para descompactar qualquer tipo de arquivo. Pronto. O download já foi concluído. Isso. Agora você vem aqui e clica em mostrar a pasta. Onde que está, né? Tá aqui, ó, PAT. Esse é os 1000 sons de MP3. Só que está em compactado. Como que você vai descompactar? Você que já tenha já um RAR, em RAR, olha só.
Então você dá 2 cliques, ó, vem aqui, ó, na pasta, dê um clique e depois você vai com o mouse direito, primeiro clique, isso, agora vai com o mouse direito e dê um clique. Feito isso, vai abrir, ó, você vem nessa terceira opção aqui, ó, isso, aí dê um clique. Feito isso, agora vai abrir os locais para onde eu quero mandar os 1000 sons, né? 1000 efeitos sonoros. Então vem aqui, ó, nessa primeira opção, ó, área de trabalho. Quer dizer, vai lá na tela do seu computador, vai ficar a pasta com esses 1000 efeitos sonoros, tá ok? Depois de lá você pode colocar em outro lugar. Então vou clicar aqui, ó, na área de trabalho, ok? Clique em OK. Pronto, já está descompactando os arquivos. Demora uns 10 segundos, é muito rápido. E ele vai direto para a tela do computador seu, quer dizer, área de trabalho. Aí eu vou mostrar como que fica lá. Depois vou mostrar se você quiser transferir para outro lugar. Pronto, já está baixado já os 1000 sons. Agora vamos pegar e vamos fechar aqui, que agora não vou precisar usar mais o programa em RAR. Vamos fechar aqui. Vamos fechar também as outras janelas, né? Não tem necessidade, sendo que o produto, né, já está baixado. Olha aqui, tá nessa pasta aqui, ó, PAT, tá ok? Então vou abrir ela aqui, mas antes de eu abrir, ó, vou transferir para outro lugar. Você quer transferir para uma área para não ficar na tela do seu computador, na tela do seu desktop, notebook, netbook. Então você vai em documentos, né? Ver o local que você quer que fique os arquivos, né, de 1000 sons. Vou deixar aqui, ó, na parte de download. Então vou minimizar aqui, né, para poder arrastar aquela pasta e jogar ela aqui. Porque aí eu já sei o que local que vai estar os arquivos, né? Quando eu quiser fazer uma edição de vídeo, fazer alguma coisa com os 1000 sons, né? Arrastei, pronto, já está aqui, ó. Então vai ficar nos seus documentos na parte de downloads. Olha só. Então vamos clicar aqui, vamos abrir. Veja só, pessoal, quanto som. Valeu, pessoal, muito obrigado por sua compra e não esqueça de qualificar positivo. Abraço, obrigado.